Tudo bem, alunos? Professor Leandro aqui para começar uma aula nova de uma música nova, uma música brasileira, do grupo chamado Paralamas do Sucesso. E a música chama La Bella Luna. Bora lá para aula. Então, essa música que fez muito sucesso desse grupo, que chama Paralamas do Sucesso, é uma música bem simples de tocar, né? Eu vou colocar a música para tocar no rádio. Eu sei que para vocês pode ser uma novidade, mas aqui dentro tem um CD. E aí o CD vai tocar e eu vou tocar junto com a música e vocês vão ver, tá bom? Eu tocando junto com a música e vão ouvir também, claro. A música tem dois acordes, Mi maior e Si com sétima. Muito fácil de fazer essa passagem. Nós vamos começar estudando essa música por aí, né? Vocês já viram meu vídeo tocando essa música na viola caipira. Agora eu vou tocar ela no violão só a parte dos acordes, ok? Vou colocar a música aqui. Introdução, vou ensinar depois, tá bom? Mi maior, Si com sétima, fazer um Mi maior, dedo 1, casa 1, corda 3, dedo 2, quinta corda, casa 2, e o dedo 3 aqui embaixo, na quarta corda, na casa 2. O dedo 2 não vai sair daqui para nada na música inteira. Então eu faço Mi maior, depois eu faço Si com sétima, que eu subo esse dedo e desço esse. E ponho o dedinho na primeira corda, na casa 2. Então eu subi o dedo 1 para a quarta corda e desci o dedo 3 para a terceira corda. E o dedinho aqui na casa 1, na corda 1, casa 2. Bem, se não tocar junto com a música, fica difícil fazer o ritmo, mas se tocar com ela, fica fácil, ou pensando nela, né? Tá certo? E aí, escutando a música, você consegue desenvolver ela. Tem que decorar a música para tocar a música com acorde, diferente de música com partitura. A música com partitura, a nota está marcada o tempo certo, pode ser uma música de 1000 depois de Cristo que já estava escrita, a gente vai conseguir tocar. Agora, se você não tiver essa música na cabeça, né, ouvido aqui e aqui dentro da cabeça, não vai funcionar. Então você tem que decorar a música para poder praticar, tá certo? Mas ela só tem esses dois acordes e para quem nunca tocou acorde, é fundamental tocar ela porque ela vai fazer esse exercício aqui, né? Ó, tem a abertura do braço para poder fazer três dedos na mesma casa em cordas diferentes, ó. Primeira, terceira e quinta. Aqui só nas cordas ímpares, na casa 2, e aqui é a quarta corda, Si com sétima. Beleza? Então vai estudando aí que depois eu vou ensinar o solinho da introdução, né? A melodia e também vou ensinar a segunda voz, tá certo? Pra gente entender por que que existe duplas, né, de cantores que eles fazem a segunda voz, né? Ok? Então, um abração, continue estudando.